Fala galera, bem-vindos ao canal Drywall para Todos. Eu sou o Thiago Moraes e você está no maior canal de drywall do Brasil. Galera, já fala a sua cidade aí, o seu nome, para eu já mandar um salve para você, para eu saber quem está comigo aqui nesse chat. A aula de hoje é muito top. A aula de hoje vamos trazer um convidado super especial que entende muito, eu disse muito, de gesso 3D, de cimento queimado, efeito amadeirado, uma série de coisas. Vamos ver a história desse cara. Eu quero aproveitar bastante, queria pegar vários códigos com ele. E quem ficar aqui na nossa aula, tá, até o final, vai ter direito a um sorteio de um boné como esse aqui. Para só você ter uma ideia, esse boné aqui, ele não está à venda. Tem vários alunos, várias pessoas que me seguem. Thiago, manda o Pix aí, tal, que eu vou te mandar para tu mandar um boné desse para mim. Eu falei, calma, gente, esse boné ainda não está à venda. Esse boné aqui, ele é estrategicamente só para alunos. Só para você ter uma ideia, o nosso aluno tem que bater uma meta para a gente mandar um boné desse para ele. Então, assim, hoje vamos sortear esse boné, porque hoje é a primeira live do ano, né? E eu não poderia ser diferente. Primeira live, eu quero abençoar quem está aqui, dando direito a esse boné aqui, um boné da nossa marca. Tem aqui, ó, Viver de Drywall, aqui, e Drywall para Todos, que é a nossa marca, um boné bem bacana. E também vai ter o nosso convidado, vai dar um curso também, um curso gratuito de gesso 3D. Então, assim, gente, se prepare que a live de hoje está só começando. Deixa eu ver quem está aqui. Tem muita gente aqui já no chat, ó. Que bacana. Boa noite, galera. Vânia, Barbacena, Minas Gerais. A Cristiane falou que estava na live mais tarde. Legal. Do Flávio, legal. A Cristiane Rodrigues. O VD Diário e 10, boa noite. O Congresso Gesso 3D Reformas também, boa noite. O Carlos Eduardo também está aí. O Venício Oliveira, é do Ceará. O Carlos é de Goiânia. E 9G Soluções, T24, Duque de Caxias, nosso aluno. A Wanda, boa noite. Ana Maria Azevedo, boa noite. A Geraldo está aí também, boa noite. É de Minas Gerais. A Nini Figueiredo, vamos aprender. Tudo tem direito, show de bola. Paulo Ferreira também está aí, boa noite. Gente, quem é a primeira vez, tá? Quem é a primeira vez aqui na live, certamente, talvez está vindo também do Flávio também. Coloca um V para eu poder te identificar e mandar um salve para você. Nosso convidado já está aqui na área já, vou chamar ele. Até para ele poder identificar a galera que está aqui. Jair Melo, Santa Catarina, Jair Melo já é o nosso seguidor aqui. Andrei Bruno, Adriane Rodrigues também está aqui. Já falou que quer esse boné, legal, vamos embora, boa sorte. Rodrigo Viana, boa noite. Evangelista André Moraes, meu sobrenome, gostei, hein? Vambora. Leonardo é de Nova Iguaçu. O Edson Castro, de São Paulo. Pô, muita gente hoje, gente, que legal, gente. Ó, muita gente aí, um V aí, ó, legal. A Carta Oeste botou V aqui, mas não é a primeira vez, não, aluno nosso. Vambora, gente, vambora. Galera, deixa eu chamar aqui o nosso convidado aqui já. Deixa eu chamar aqui o nosso convidado. Fala aí, Tiagão. Fala, meu amigo Flávio. Dispensa apresentações, mas eu faço questão de você se apresentar, falar quem é o Flávio para a galera aí poder conhecer que está ao vivo com a gente. Nada, prazer é meu, né, já. Quero parabenizar você pelo teu canal. Né, agradecer você, né, por esse convite, né? Já está convidado também para a live no meu canal dia 6. E top, cara. A gente está aqui, né, para fazer, né, algo diferente, que é mudar vidas, né? E você tem essa identidade, cara. Então eu estou muito feliz de ter te conhecido, tá? Mas para quem não me conhece, né, eu sou Flávio do canal Aqui Se Faz, Aqui Não Paga. A gente criou esse canal com o objetivo principal de transformar a vida, né? Se você for ver meu roteiro lá atrás, era muito legal quando eu começava a fazer as coisas, eu tinha do meu lado meus filhos, né, são 3, e a minha esposa. Então nós criamos um canal, né, de passo a passo. Claro que a gente começou trabalhando com trabalho caseiro, depois a gente evoluiu, né, para o passo a passo, são coisas totalmente diferentes, e depois a gente conseguiu ajudar a você se tornar um profissional. Então você está no maior canal de gesso 3D do Brasil,
Você está em um dos maiores canais de efeito decorativo do Brasil. E eu tenho muito orgulho de falar isso, né? E não é prepotência. Por quê? Eu tenho hoje possibilidade de estar fazendo o teste para que esse teste chegue até, né, o nosso seguidor. Então, cara, que orgulho, né? E poder compartilhar isso aqui com vocês. E é isso aí, né? E eu estou aqui no melhor canal de drywall do Brasil, cara. Prazer. Eu estou muito feliz. E obrigado a todos vocês. Tá a família toda que se faz aí no chat aí. Cara, e show de bola. E já vou te falar aí. Eu quero concorrer esse bonezinho aí também, hein? Ó, vamos fazer o seguinte, ó, eu vou mandar um para você, tá? E vou deixar um pro pessoal sortear pro pessoal aqui, beleza? Show, top. Show de bola, beleza então. Vamos lá, Flávio. Para a nossa live ficar dinâmica, né? Deixa eu me apresentar também para a sua audiência que está aqui participando hoje da live. Eu sou o Thiago Moraes, eu trabalho com drywall um pouco mais de 12 anos e vim lá da comunidade mesmo, favela, né? Não tinha recurso nenhum, não fui criado pelo meu pai, né? Minha mãe nos criou sozinho. Então, assim, eu vim lá de baixo mesmo, né? Vim lá de baixo e me formei em edificações. Cursei também durante o um período de design de interiores, então eu gosto dessa área de decoração, de iluminação, é muito a nossa cara aqui. E tive a ideia de criar esse canal, fui instrutor de drywall na Leroy Merlin durante um tempo, e eu tive a ideia de criar esse canal aqui por conta de um aluno, que ele falou: professor, só dá uma aula uma vez na semana, a gente só vai te ver semana que vem, bem que você poderia ter um canal no YouTube para a gente poder te acompanhar. E aquilo chamou minha atenção. Eu falei: cara, eu vou fazer isso, vou fazer. Aí cheguei no mercado, cheguei no YouTube, vi que não tinha muita gente falando sobre o assunto, era mais mostrando trabalho. Inclusive, nosso canal hoje, ele já é o top 2, né, de inscritos, mas ele é o top 1 de educação. Nosso trabalho, nosso canal hoje tem quase 300 vídeos, nós focamos em treinar pessoas, em ajudar pessoas. Nós já ajudamos várias pessoas aqui no canal. E estou aqui para poder, à disposição de vocês, para poder ajudar. E tenho certeza que essa aula vai ser top demais. Ô, Flávio, vamos lá. Como é que surgiu assim a ideia de você começar a trabalhar com gesso 3D? Eu sei que o gesso 3D ele veio de uns anos para cá e tomou conta, né? Tomou conta de uma tal forma. Só que assim ainda é tudo muito novo. Como é que funciona essa questão de forma? Aonde se fabrica a forma? Eu vou fazer várias perguntas, né? Mas assim, primeiro eu quero saber onde começou, onde surgiu assim, cara, eu vou trabalhar com gesso 3D. Você falou para mim no privado que você é funcionário público. Como é que foi essa história? Então, top, cara. Sua pergunta é muito legal, né? Porque, ó, deixa eu só mandar um beijo para essa família toda que tá aqui, né? A Nini, a nossa amiga Tânia Evaristo, a Vânia LVD, tudo youtuber, tá? É totalmente Uau! gente que tá com a gente, né? Cida Mãe na Massa, né? Com o gesso 3D, é muita gente, né? Nós temos aí, né? A Rose Machado, é só elite. São mulheres incríveis, né? E rapaziada também incrível. Mas vamos lá. Gente, vou falar só um pouquinho quando eu comecei a montar o canal, tá? Como eu disse para vocês, né? Eu estava construindo uma casa, então o cara me cobrou muito dinheiro, não poderia, eu não tinha como condições de fazer. E eu falei, cara, eu vou aprender isso. Eu aprendi, né? Eu falei, cara, eu vou ensinar as pessoas. E começou. E como é que foi minha paixão pelo gesso, né? Eu fiz uma forma caseira, né? Todo mundo sabe de Eva aí. Nós fizemos, né, um mosaico. E esse vídeo viralizou e eu falei, caramba, cara, eu posso falar sem medo de errar que hoje o gesso 3D sempre existiu, mas ele cresceu muito através do nosso canal. Tem muita coisa que a gente trouxe, é como eu digo isso para você, né? É porque a gente estudou muito e a gente trouxe muito teste. E, cara, quando eu conheci o gesso, é maravilhoso. Inclusive, o Thiago, o gesso e drywall tem tudo a ver. E eu fico, né, muito doido quando eu vejo um cara que sabe colocar parede de drywall, né, faz esse teto maravilhoso, e o cara fala assim, pô, eu não sei colocar gesso 3D. O cliente me pediu um painel de TV. Eu falei, cara, por favor, né? Se tu bota drywall, o gesso é mais fácil ainda, né? Porque é muito mais fácil. É E porque eu você acaba, Flávio, só para o pessoal entender, né? Você Ah. acaba deixando um dinheiro na mesa, um dinheiro que você poderia estar ganhando ali, né? Você, por exemplo, quando o cliente ele contrata o seu serviço, seja para qualquer coisa, seja para pintura, gesso 3D, ele já colocou, ele quebrou aquela barreira de colocar alguém dentro da casa dele. Então, assim, você está um passo à frente de muita gente. Então, se o cara precisa de mais um serviço, né? E você já está lá dentro, a probabilidade de ele fechar com você é enorme. Se você falar, ó,
Eu também sei fazer isso aqui. O que a senhora acha de colocar um gesso 3D aqui nessa parede? É um dinheiro que ficaria ali. Se você não fizesse uma outra, o teu cliente teria que procurar um outro profissional para prestar aquele serviço para ele. Uma vez que você já está lá dentro, fica muito mais fácil, né? É muito mais fácil. E é algo muito fácil de trabalhar, né? De fabricar, colocação e pintura. Ainda mais quem trabalha com drywall, isso vai ser café com leite, que o cara já sabe de alinhamento, né? Esquadro, isso é fácil. Mas enfim, aí, cara, eu consegui minha primeira parceria, né? Eu trabalhei com as maiores empresas de forma de gesso, né? Aí eu consegui minha primeira parceria, né, com forma de gesso. Aí quando eu fiz um vídeo, né, para você entender, o cara tinha 100 inscritos, o cara vendia no mês, tipo assim, né, 300 formas. Eu fiz o vídeo para essa empresa. No primeiro vídeo que eu fiz, o cara falou: Ó, tá uma doideira aqui na empresa. Eu vendi, né, em 2 dias, 5 mil formas. Em 2 dias, 5 mil Caramba! formas. Imagina um cara que vendia, né, de 200 a 300 formas por mês, né, com 100 inscritos. O cara falou assim: Meu irmão, isso aqui tá doideira, como é que vai ser? Tu vai fechar comigo? Eu falei: Calma, rapaz, aqui é sujeito homem. Pode deixar que eu não vou te largar. Aí, cara, eu vi muita gente me mandando relato, pessoas acreditando, aí me apaixonei pelo gesso, né? Aí fui estudar, né? Hoje, ô, Thiago, você é um cara inteligente, você vai entender o que eu tô te falando. Você trabalha com drywall, você trouxe muita inovação. Você sabe que tem, né, o pessoal drywall raiz, né? O pessoal mais da mais antiga, né? E no gesso também tem isso. Então, o cara que é gesseiro da antiga, né? Ele não inovou. Eu conheço o cara gesseiro com 10, 15 anos, que ele não conhece coisa que eu faço. Eu falei, cara, não existe isso. Então, né, hoje tudo inovou. Então, quem fica para trás, né, infelizmente perde clientela, não é isso? Aí, cara, eu me apaixonei por gesso de tal maneira, porque não só pelo retorno que me deu, o gesso me deu muito dinheiro, né? O gesso me deu parceria, né? O gesso me deu, né, monetização do YouTube, né? Que a gente ganha um dinheirinho bem legal no YouTube. Mas, cara, a melhor coisa que tem, e eu sei que você também já deve ter ouvido isso na tua caminhada, né? São pessoas que transformaram vidas através do que a gente tem pregado aqui, né? Ou Uau! seja, saindo de uma depressão, isso é verdade, cara. Ou seja, né, tendo uma casinha, né, legal, né? Ou seja, montando a sua empresa, cara, são milhares de pessoas no nosso canal que hoje tem a tua empresa, eu fico de boca aberta, empresa top, né? E, cara, o gesso é magnífico e é fácil de trabalhar. E aí começou, né? Aí virou paixão, minha esposa também é apaixonada, e eu consegui conhecer pessoas incríveis no gesso 3D aí, né? Que também construíram história. Aí não tem como parar, né? A gente continua nessa caminhada aí. Uau, perfeito. O que você falou aí sobre você ajudar pessoas, né? Ah, inclusive na sexta-feira vai ter um aluno nosso, o Flávio, que ele tava em depressão, tentou suicídio algumas vezes e depois que ele começou a fazer o curso com a gente, ele na primeira obra fechou uma obra de R$ 5.000 e não parou mais. Na verdade, ele parou agora porque ele se acidentou. Mas o cara, assim, despontando de uma tal forma, e ele falou, ele me mandou vários vídeos agradecendo, falou assim: Nossa, Thiago, obrigado, cara, obrigado, porque eu estava desacreditado. Ele foi mandado embora do trabalho dele, e ele, sabe, ele. Mas você sabe muito bem, né? É o cara que pô, acostumado a levar o pão para dentro de casa e fica desempregado em meio à situação que aconteceu com o nosso país. E você tem família, tem esposa, realmente a cabeça vira, né? Então, o cara, assim, ele ficou super mal. E graças a Deus ele começou já a se reerguer através de um conteúdo, né? Então, assim, isso que você falou é perfeitamente. Assim, tem cada história linda, e você também tem histórias maravilhosas. Consegui ver algumas histórias à tarde, né? Principalmente de mulheres Muito. que até porque as mulheres acabam sofrendo um pouco de preconceito, tipo assim, ah, isso aqui é uma tarefa que o homem deve fazer. Na verdade, não tem nada disso, né? Pelo contrário, eu acho as mulheres muito mais talentosas do que os homens. Eu sigo alguns canais de drywall gringo, né? E as mulheres arrebentam, né? Elas têm mais um feeling, têm mais aquele detalhe, aquele capricho, né? E como você falou, né? O gesso ele começou lá na Grécia Antiga, lá, né? Aquelas molduras, alguns chamam até de coluna grega, né? Porque veio lá de trás. Então, assim, só deu um levante agora, novamente. E, pô, cara, parabéns, parabéns por isso, né? Transformar a vida de pessoas. Mas eu quero saber o seguinte: como é que você pensou assim? Quando é que caiu a ficha assim? Quando você começou a fazer seus primeiros trabalhos e você teve a ideia de postar e para ver o que o pessoal ia achar? Como é que foi essa mudança de chave? Tipo assim, começou a fazer meu primeiro trabalho e você viu que realmente ia dar certo? Então, essa pergunta sua é bem legal, porque a gente, quando montou um canal, vocês sabem, né, que o objetivo era canal de passo a passo, tá? Canal de ensinar a fazer coisa caseira. E o que aconteceu? Quando a gente descobriu, né, que tinha possibilidade, através de relatos, certo?
de pessoas ganhar dinheiro com isso, aí eu falei, cara, isso é muito maior do que a gente podia imaginar. Aí foi só se aperfeiçoando, né? Eu sempre falo, Thiago, eu não trabalho com gesso, né? Eu não faço para ninguém. Eu já fiz muito trabalho fora para amigo, né? Já fiz igreja, né? Já fiz escola, já fiz em trabalho de colega, mas tipo assim, para trazer conteúdo, né? Mas o que a gente faz? Mesmo a gente não trabalhando, a gente tenta sempre fazer o quê? Pregar uma verdade, né? Falar onde as pessoas têm que bater na tecla para não errar, certo? Também eu sempre falo o seguinte, né? Faz um cursinho hoje, você tem um cursinho de gesso. O meu problema com o curso, né? Eu já vi que teu curso é muito bom. Mas você sabe disso que você dá curso, né? O problema do curso de gesso é o seguinte: que o cara bota lá, né? Curso de gesso, aí o cara faz um módulo, né? Mas o cara que comprou, né? Ele não sabe. Aí ele aprende no módulo o quê? Produzir placa, não é isso? Fazer ali, né? Passar o carrilho e fazer colagem. Aí eu falei, cara, aí é brincadeira. Aí é pegadinha. Por quê? Porque pro cara aprender, né, mais coisas, ele tinha que pagar mais módulo, entendeu? Aí eu falava assim, cara, isso não existe, né? Primeiro porque não tá bem claro, né, qual é o tipo do curso, né? Então, quando você faz um curso, né, a pessoa tem que botar ali, ó, curso, você vai até esse estágio aqui, né? Ou que seja de drywall ou de outra coisa. Cara, aí quando eu percebi, né, que eu tava conseguindo, né, ajudar outras pessoas, aí eu falei, top. Inclusive, eu posso falar isso sem medo de errar, e você também pode falar isso sem medo de errar, Thiago. Sabe por quê? Mesmo que você traga conteúdo, né, de drywall, e às vezes você pode ouvir, né, como eu vi lá no início, hoje em dia não, né? Cara, tu vai tirar emprego de muita gente? Cara, é mentira. Você sabia que em São Gonçalo... não, você sabia que em São Gonçalo, Maricá e outros lugares, tu não acha, né, um gesseiro de qualidade aonde a pessoa possa falar assim? Tu acha até muita gente fazendo bobeira. Outro ponto importante é, né, efeito madeira em Maricá, né, é bem grande. Maricá não tem ninguém que faça aqui um deck de piscina como eu fiz, né? Maricá, você não vai achar um cara, tô te falando, né, sem medo de errar. Eu posso, e aqui é grande, São Gonçalo também. Eu posso te falar o seguinte, são poucos que faz, né, uma sanca igual você faz, um teto maior, né, com essa LED. Cara, é muito difícil você achar isso, até porque as pessoas não arriscam, né? Porcelanato líquido, você desiste, né? Aqui em Maricá, tu não vai achar quem faça porcelanato líquido. Então, hoje, a gente traz o quê? A possibilidade da pessoa ganhar dinheiro através do gesso, mas também eu sempre falo, né? Se tu quer um certificado, né? Tem curso aí que dá certificado, né? A gente só fala pesquisa bastante, porque para você não cair numa furada, né? De chegar lá, tu aprendendo, né, o módulo, o cara produzir placa, né? E fazer e passar carrilha, é café com leite. Então você tem que avançar, né? E isso é até bom também para quem é instrutor de curso, né? Porque você tá avançando a cada dia, eu vejo que tu estuda muito. Então tem gente que tu sabe, né, que estagnou no curso, né? O cara daquele curso ali Exatamente. só ensina isso, né? E você que não sabe nada, você vai para insatisfeito. Gente, o drywall já evoluiu muito, o Thiago vai falar sobre isso, né? Então, cara, o gesso hoje, juntamente, né, com outros tipos de reforma e decoração, o gesso é vida. Eu posso te afirmar sem medo de errar. Se um cara aprender sobre gesso 3D, se um cara aprender sobre drywall, né? Se um cara aprender sobre efeito decorativo, não tem como passar perrengue, né? Não tem como passar perrengue. Não tem, não tem. O que você falou é muito interessante, né? A questão de se qualificar, a importância de se qualificar, né? Porque na verdade, a verdade é uma só, né? Algumas pessoas ficam chateadas quando eu falo isso, mas a verdade é que não tem profissionais qualificados no mercado para atender essa grande demanda, porque está tendo uma crescente, né? Olha só, se não fosse o teu conteúdo, o tanto de vida de pessoas que você mudou, né? Então, assim, não tem hoje profissionais qualificados no mercado para atender essa demanda. O drywall está numa crescente no Brasil. Esses dias eu estava lendo uma matéria da Globo, né? Do Globo, Jornal Globo, olha só a fonte, Jornal Globo, aonde fala que o drywall ele cresce, ele cre... É, foram consumidos 100 milhões de metros quadrados no ano de 2020. 100 milhões de metros quadrados, isso é muita coisa, né? E aonde tá os profissionais para executar esse trabalho? Só você ter uma ideia, Flávio, no Brasil hoje, o Brasil, nós perdemos para os nossos vizinhos, Argentina, Chile, Equador, todos os nossos vizinhos, eles consomem mais drywall do que a gente. Nós demoramos a entender o quanto drywall ele é benefício, né? Ele é mais leve, mais prático, mais rápido, acústica melhor. Quando fala isso, é comparando a construção convencional do tijolo de bloco, né? Então, aí qual é a ideia aqui? A ideia não é brigar com gesso plaquinha. A ideia não é brigar com a construção convencional. A ideia é você ter mais um serviço para oferecer para o teu cliente. Se o cara não quer fazer de bloco, pô, vou fazer de drywall aqui, você não tem que quebrar a tua casa. Só para as pessoas que estão aqui comigo ter uma ideia, né? Antes de falar aqui, ó, a Maria falou assim, ó, cadê o like, gente? Deixa o like aí no vídeo.
Deixa o like aí. Se você não é inscrito, clica no botão se inscrever para você não perder mais nenhum dos nossos vídeos, tá? Só para vocês terem uma ideia, quando você faz uma construção de uma casa, né? E eu sou técnico em edificações, eu sei o que eu estou falando. Quando você faz uma construção de uma casa, você quer fazer um segundo andar em cima, Flávio? O que você tem que fazer? A tua coluna, as tuas paredes, tem que acompanhar as paredes de baixo, tem que ficar uma sobre a outra, né? Você não pode colocar a parede vazia em cima da laje sem ter uma viga em cima. É por quê? Porque um metro quadrado de construção convencional, ela pesa aproximadamente 150 quilos por metro quadrado. Então, isso é um peso excessivo. E o drywall, qual é a ideia do drywall? O drywall você pode criar, você não precisa obedecer essa ordem. Por quê? Porque pesa de 18 a 22 quilos por metro quadrado. Então, são coisas que as construtoras, os arquitetos entenderam, abraçaram. As empresas, as multinacionais estão vindo para cá com força, tá? Estão investindo cada vez mais no nosso país. E o Brasil, cara, ele tem uma potência gigantesca, gigantesca, e tem tudo para crescer. E onde foi meu start, o Flávio? Porque tu sabe que, assim, quem está começando a produzir conteúdo, não é fácil. Não é fácil, gente, não é fácil. Eu ralei muito, porque eu não tinha noção de nada do que é isso aqui. Eu sabia fazer drywall. Agora, produzir conteúdo foi algo novo para mim, e eu aceitei o desafio, e eu fiquei desanimado. Por quê? Porque eu comecei a entrar numa guerra, entrei em alguns grupos de Facebook, né? Divulgando meus vídeos, falando que eu ia ensinar pessoas que queriam aprender com drywall e tal. E eu recebi muitas críticas, isso me desanimou bastante. Mas quando recebi meu primeiro comentário relevante foi do angolano. Foi de um angolano, ele lá na Angola, né? No continente africano, e falou o seguinte: cara, muito obrigado. Porque foi graças ao teu vídeo que eu fiquei desempregado, sou professor. Fiquei desempregada na pandemia, escola particular, me mandaram embora, né? E eu fiquei sem levar o pão pra dentro de casa, e eu tinha as ferramentas de drywall que eu tinha comprado, só que eu não tinha coragem de usar. E eu fiquei vendo os vídeos do teu canal, cara, e hoje eu tô fazendo meus trabalhos só vendo os vídeos do teu canal e tô levando o pão pra dentro de casa. Quando eu vi essa mensagem, cara, eu falei: cara, vale a pena. Eu tô aqui, ó, eu tô todo arrepiado aqui, ó. Eu tô todo arrepiado aqui. Toda vez que eu falo sobre essa história, isso mexe comigo, né? Eu entendi, peraí, cara, é muito maior do que só drywall, né? É ajudar outras pessoas, como você falou, a montarem a sua empresa, né? Então, assim, isso é por isso que eu me identifiquei muito com você, graças a Deus, porque a tua história é muito parecida com a minha. É ajudar essa galera que está começando e quer e vendo drywall uma possibilidade, vendo gesso-treino uma possibilidade de você montar o seu próprio negócio, montar o seu próprio negócio. Flávio, manda uma pergunta para mim aí, enquanto o pessoal vai deixando like, manda uma pergunta aí sobre drywall, o que você quer saber sobre os Então, vídeos. deixa, eu vou te falar uma pergunta, né? Vou te fazer uma pergunta muito top, que eu sei que vai, né, tirar dúvida de muita gente. É verdade que drywall ele pode diminuir o calor da parede? Uau, a sua pergunta é muito boa, tá? O que acontece? O drywall, ele já tem uma térmica natural, né? O drywall, ele é um material térmico, ele não é um material inflamável. Então, só o drywall sozinho, né? Quando a pessoa faz um forro em telhado, por exemplo, ele já isola muito o calor, tá? Agora, se você quiser melhorar ainda mais, você tem a possibilidade de colocar um isolante ali, um isolante térmico, né? Você pode usar tanto a lã de rocha quanto a lã de vidro para ajudar nesse isolamento ali térmico. Então, assim, respondendo a tua pergunta, o drywall realmente ele traz uma térmica natural, e quando você faz um teto, faz uma parede, uma divisória, você tende a deixar o ambiente mais fresco, sim. Top, pô, show. E eu já quero te mandar uma pergunta aí, o Flávio. É Manda verdade bala. que eu consigo colocar placa 3D na parte externa? Porque isso é um mito, né? É. Algumas pessoas falam que não pode, só na parte interna. E responde para mim como é que funciona, se realmente dá para fazer isso. Sim, vamos lá. O que acontece na história do gesso hidrofugado foi o seguinte: o hidrofugante nunca foi uma coisa barata, né? Sempre foi um produto muito caro. Então as pessoas elas não queriam, né, ser ousadas de fazer. Então seria muito mais fácil para mim comprar um exemplo, né, 10 formas e produzir, né, a placa de concreto. Só que eu vou te falar uma coisa importantíssima. Mesmo que seja a placa de concreto, né, eu posso te falar isso com muita propriedade, até porque eu já trabalhei na, né, construção civil, né? Pouca gente sabe disso, né? Eu fui chefe de compras de uma grande construtora, muito novo.
E eu estava sempre no canteiro de obra, né, com arquiteto, com engenheiro. Então a gente estudou muito, né? Então esses produtos de ponta aí já conhecia todos. Mas mesmo se você pegar uma placa de concreto, né, não sei se você sabe disso, e você colocar na área externa, o que que vai acontecer com o tempo, né, com a chuva que nós temos, né, contaminação? Ela vai ficar com mofo, né? Ela vai dar aquele fungo preto e vai chegar uma hora que mesmo sendo uma placa de concreto, se você não usar nenhum tipo de aditivo, certo? Ela vai dar problema, né? Claro que ela vai demorar mais. E o gesso não tem mistério, Thiago. O gesso é o seguinte: você faz uma placa hidrofugada, o hidrofugante ele já vai te ajudar 90%. E o que que o hidrofugante foi criado? Para gesso em áreas úmidas, né? O gesso, o hidrofugante, ele foi criado mesmo, né, para o gesso. Inclusive, eu tenho gesso liso na minha área externa, cara, e é maravilhoso. Bate chuva, bate sol, ele não trinca. E por que que esse gesso liso é melhor do que a placa? Porque ele não tem emenda, né? A placa a gente bota, já tem que ter o cuidado com rejunte, né? Já o gesso liso, não. E eu fiz isso aqui, cara, e é muito top. Mas vamos lá. Se você fizer uma placa hidrofugada hoje, que corresponde a 90% para a área úmida, ou seja, né? No banheiro, sem ser dentro do box, né? Numa área de uma varanda, né? Uma área de lazer. Mas você tem que fazer o quê? A proteção. Cara, não fiz nada demais, não teve mágica, né? Nós fizemos um gesso hidrofugado e nós usamos, né, algo que é mais forte, que é uma tinta, né, emborrachada, que é como se tu pegasse uma placa de gesso e colocasse dentro de um saco plástico. Só que isso, né, existe uma fórmula. Qual é a fórmula? A placa tem que estar, né, de 30 a 40%, né, de gesso a mais, certo? A placa hidrofugada, ela não aceita cimentícia, né? Eu tenho placa cimentícia na área externa, é outro tipo de técnica. E por que que eu falo do hidrofugado? Porque foi algo que nós descobrimos na caminhada, né? Quase 5 anos de gesso, que é a melhor opção, né? Hoje é a melhor opção. Tu faz um gesso hidrofugado e você faz uma pintura, né? Você conhece a tinta emborrachada? Não sei se você conhece. A tinta emborrachada, Thiago, é muito forte. Ela tem película, né, hidrorrepelente, certo? Ela é contra microfissuras, ou seja, não tem quando você faz um reboco. E quando você não vê o trincado, não tem como você molha ele, aparece aquele rachadinho no reboco. Isso Sim. são microfissuras. Então, ela neutraliza microfissuras. Ela tem, né, como é a película emborrachada, então ela tem que a flexibilidade. Entendeu? Então não foi nada demais. Juntei o hidrofugado, né, com a parte, né, da tinta forte, né, e acabou. Eu tenho aqui meu painel na área externa, o pessoal vem ver. Existem alguns cuidados, né? Cuidados como? Para você colocar, né, e fazer todo esse tipo de pintura, você tem que estar com a placa, né, 100% seca. E esse é um dos maiores erros que eu também já cometi. Mas é bom que a experiência, né, você vai falar, pô, por que que essa placa quebrou? Eu tenho um painel aqui na frente da minha casa que duas placas estouraram, né? E eu lembro quando a placa estourou, porque ela quebrou, era uma Cullinas, e eu falei, não, produz ela rapidinho, né? Eu fui produzir ela rapidinho, né, e botei, entendeu? As outras estavam seco. Só estourou as duas. Então não pode, de jeito nenhum, né, a placa tá molhada. Então existe um processo, entendeu? Uau! Gente, olha só, essa mentoria, vocês acabaram de ganhar uma mentoria, gente. Vocês acabaram de ganhar uma mentoria. Essa mentoria vale o like, igual a Valéria fez aí, ó. Deixou o like, já compartilhou e se inscreveu. Então, gente, clica nessa setinha de compartilhar aí, coloca nos seus grupos aí de obra, de trabalho, chama a galera, fala, gente, tá rolando uma live aqui agora, tá? Eu vou fazer isso agora aqui. Clica na setinha de compartilhar aí. E, gente, fala assim, ó, tá rolando uma live que agora vem ver o que esses caras estão falando aqui. Porque, gente, vocês estão pegando mentoria. Flávio, estou sendo sincero para você, tá? Não é porque eu tô na tua frente, não, mas eu não sabia disso, desse processo, eu não sabia disso. E pô, bacana, cara, bacana. Isso é interessante. Qual é a ideia de você buscar conhecimento? Porque você, cada vez que você busca mais conhecimento, você consegue ter mais autoridade sobre o assunto. Porque hoje em dia, o cliente ele é muito leigo. Então, assim, o cliente não tem um profissional, um arquiteto, alguém que sabe tecnicamente. Então, assim, aí você, como profissional, como um cara mais técnico, você é um cara que estuda, está sempre buscando lá no canal do Flávio, aqui no canal Drywall para Todos, se atualizar o que está rolando. Inclusive, o Flávio, ele fala e testa, né? Isso que eu acho bacana nele, né? Como dizia a minha mãe, né? Mata a cobra e mostra o pau, né? Inclusive, Pode falar. rapidinho, né? No início, Thiago, a gente sofreu muito, tá? A gente foi chamado muito de mentiroso. Hoje em dia, cara, sem brincadeira, eu não recebo mais uma mensagem. Por quê? Porque os caras que me marretavam, eu falei assim, meu irmão, hoje é o dia. Eu comecei a fazer live, nós 6 meses, né? 1 ano de gesso na área externa, né? 1 ano e meio, 2 anos, 3 anos. Aí o pessoal ficou quieto, né? Falou assim, pô, o cara tá mostrando ao vivo, não tem como, né? Não tem como. Por exemplo,
Ó, gente, só até agora só as mulheres aqui se manifestando, hein, que já compartilhou, que deixou o like. As mulheres realmente fazem um barulho aqui no canal. É, o pessoal que vem de você aí, as mulheres são bem assíduas, né? Elas estão sempre. O Flávio, isso que você falou é muito importante, porque existem algumas coisas, por exemplo, quando eu falo para a galera que eu não emasso o teto todo de drywall, quando eu faço um teto, por exemplo, uma parede, eu não emasso toda a parede, né? Eu só dou uma lixa na massa drywall. Claro que ali a massa tem que ser uma massa de qualidade, né? Obedecendo as normas e o tempo de secagem entre as demãos. É, então, eu só lixo aquela massa ali, passo um fundo preparador, que se consegue pintar direto no drywall. Existem algumas marcas que falam sobre isso. É, até agora não tem nenhuma empresa que me patrocina relacionada a isso. Eu falo para ajudar mesmo a galera. É, mas você coloca um protetor ali, um fundo, e você já aplica, vem catando alguma coisa de massa corrida, né? Aí sim, você cata alguma coisinha e outra ali, lixa e já mete a tinta. Então, quando eu comecei a falar isso, eu comecei a receber muita crítica, tá? A única pessoa que realmente tem a minha visão é o nosso parceiro aí, do canal Arquisete. Eu acompanho ele também, é teu parceiro também aí. Inclusive, vai ser uma honra trazer ele aqui um dia para bater um papo com a gente. Mas assim, então assim, eu apanhei muito também, muito apanhei. A verdade é o seguinte, Flávio, quem não está fazendo, ele critica quem faz, tá? O cara não faz, na critica quem está fazendo. Então, se você vai lá, bota a cara, você, gente, ó, fiz aqui, testei, o cara não fez, ainda está criticando você que está fazendo. Então, quando eu comecei a parar de ligar para essas coisas, né, eu falei, quer saber, não vou me importar mais. Quando eu comecei a perceber que quanto mais hater, né, vinha, mais o canal crescia, eu falei, pô, esse é o segredo, é realmente ter hater, porque geralmente, hater você já tem tudo, você nunca vai ter alguém que é 100% a teu favor, mas pode ter certeza, os haters, as pessoas que te criticam, eles vão sempre ser a minoria, tá? Pega esse código aí, gente, eles vão sempre ser a minoria, então você vai olhar para quem tá contigo, para quem tá te apoiando, para quem tá te agradecendo, mandando mensagem, então assim, foca na galera que tá evoluindo, não naqueles que estão criticando, porque isso aí sempre vai ter. Isso é normal. É, manda pergunta aí, Flávio. Tá, deixa eu te fazer uma pergunta, né? É polêmica, pode? Pode, manda aí. É polêmica no mundo do drywall, né? É que eu te falei, né? Eu faço bastante coisa de drywall aqui, eu gosto, né? Claro que eu não tenho seu gabarito, né? Mas eu já escutei muita coisa, né? Eu quero que você me fale por que que eu não posso usar fita telada. Ah, muito boa pergunta. Então, Flávio, o que acontece? Há 2 meses, olha só que pergunta legal. 2 meses agora foi finalmente normatizada uma fita telada da Saint-Gobain, né, que é uma marca internacional, uma multinacional que está aqui com a gente, né, no nosso país, investindo também no nosso país, no, no, na construção a seco. Finalmente, existe uma instituição, né, que ela faz a normatização, ela faz os testes, como se fosse a Anvisa, né, dos remédios ali. Ela faz aquele teste, sabe, para saber se aquele material ele vai aguentar a pressão, né? Então ele passa por um teste. Qual os testes que você faz aí? Você mesmo faz o seu teste? Existe uma instituição que é responsável sobre isso. E todas as vezes a fita telada ela não era compatível com o drywall, né? Ela não aguentava o movimento, né? Porque a massa de drywall, diferente da massa corrida, né? Outro tipo de massa, ela é uma massa mais. Vamos dizer assim, ele trabalha mais, é uma massa mais maleável, ela aguenta mais compressão, ela aguenta mais compressão. Então, Estabilidade. isso, exatamente isso. Então, a fita telada, ela não era compatível com a massa corrida, né? A massa de drywall. Então, o que acontece? Ela trincava, ela sempre trincou. Agora, 2 meses atrás, que finalmente uma fita da Saint-Gobain azul, tem que ser a azul, que foi aprovada. Essa até agora foi aprovada. Só que o que acontece? O que que o pessoal usa muito a fita telada? A fita telada é uma fita mais rápida, mais prática de se usar, ela é autoadesiva. Então, ela dá mais produtividade para o cara. Então, o cara quer produzir, né? O cara quer produzir, o cara vai lá, mete bronca. Só que acontece, depois, com o tempo, acontece de rachar, de surgir umas trincas. Por quê? Porque o drywall, diferente da plaquinha, ele trabalha junto com o solo. Então, o tempo todo que passa um carro na rua, o teu vizinho coloca um som aí, você mora em segundo andar, mora em apartamento,
Então, o tempo todo, a construção, principalmente se for nova, ela está sempre movimentando. Ela está movimentando. E o drywall movimenta junto com o solo. Então, a fita telada não aguentava esse movimento, né? Ela acabava trincando depois. E quando não trincava, quando nossos amigos pintores iam lá lixar o teto, aquela telinha, aquela tela da fita, ela ficava à mostra. E aquilo para cobrir é um perrengue, né? E a fita de papel. Alguns conhecem como os mais antigos chama de gesso acartonado. Por quê? Porque o gesso, né, a placa de drywall é uma placa de gesso prensado com papel cartão. Claro que tem alguns aditivos ali dentro, é fibra de vidro, alguns aditivos que deixa essa placa mais resistente, né? Mas na verdade é os dois papéis cartões que fazem aquela prensão ali. Então aquele papel da placa de drywall é o mesmo papel da fita de papel, né? A fita de papel microperfurada. Então, é como se fosse uma solda, como se fosse o mesmo material colando no outro. Então, faz uma solda ali. E o acabamento, na minha opinião, fica muito mais bonito, muito mais vistoso, muito mais aparente, né? Do que a tela. Agora a tela foi aprovada, né? Essa tela dessa marca da Saint-Gobain foi aprovada, a da cor azul. Então, assim, quem gosta de tela, beleza, mas eu gosto muito de fita de papel, eu acho que dá um melhor acabamento. Só por isso, demora mais, demora, porque tem que obedecer a secagem e tal. E a fita telada é um pouquinho mais rápida, por isso que o pessoal gosta de usar ela. Ô, Flávio, eu vou te mandar uma pergunta aí, tá? Vou te mandar Fala, Val. uma pergunta, daqui a pouquinho a gente começa a responder a pergunta do pessoal do chat aqui, deve ter várias perguntas aqui no pessoal do chat também. Eu quero te mandar uma pergunta, né? Relacionada a esse efeito de madeira que você usa aí. Eu nunca vi alguém usar ele também externo, né? Você já deu a explicação da parte da placa de drywall. E esse efeito que você usa aí na parte externa. Você tá atrás aí de uma piscina, você revestiu o seu deck com esse material. E como é que funciona isso? Cara, é aquilo que eu sempre falo no grupo, né? Material para chão, né? Para piso, material para piso, né? Material para parede. O que acontece, né? Todo mundo sabe que a argamassa, né? A gente faz, né, o rústico para chão, só existe, né, o tipo de massa. Ou você vai usar, né, o famoso concreto estampado, né, que é muito legal, só que uma forma do concreto estampado, o cara, é caríssimo. E isso, Thiago, já é usado na Europa, isso não é segredo, né? O brasileiro, ele tem um mal muito grande. Sabe qual é o mal do brasileiro? Ele faz assim: Flávio, eu comprei uma tinta, né, para área externa. Será que eu posso pintar daqui a 8 anos? Claro que não, cara, né? Existe manutenção na Europa. É muito normal que o ser humano, né, faça manutenção a cada 2 anos, né? E até tem coisas lá que faz manutenção a cada 1 ano e meio. Mas o brasileiro não gosta de fazer manutenção, né? Esse deck meu aqui, Thiago, eu fiz ele com argamassa C3, para você entender. Nós passamos um verniz, né, triplo solar para piso, né? Um verniz forte, né? Eu poderia também usar o verniz deck. Eu fico fazendo teste, né? Até hoje, né? Já vai para 3 anos o meu deck, né? Ele não desplacou, né? Não aconteceu nada. A única coisa que acontece muito, quando você trabalha com qualquer superfície na horizontal, né, é diferente de uma vertical onde a chuva bate, né, e ela corre. Aqui não. Como você tem a batida de chuva, né, e o condicionamento de água, deu uma leve desbotadinha. Mas se eu chegar amanhã, né, e aplicar de novo o verniz, ele volta ao normal. O que que não pode acontecer? É essa massa desplacar, né, ou esfarelar. Mas a argamassa C3, ela é muito forte. Então hoje, né, para chão, não existe coisa melhor. Ou você faz o concreto estampado, né, que é muito usado. Eu não sei se você viu esse trabalho, cara, é maravilhoso. Eu posso te falar sem medo de errar. Se você for na casa, né, de qualquer pessoa, né, tipo assim, Ana Hickman, Neymar, e ele fizer isso aí, o pessoal vai ficar tudo de boca aberta, né? O nosso problema é o seguinte: quando a gente faz na nossa casa, que nego vem me visitar, o pessoal fala assim, cara, que lindo. Quando você fala que foi você que fez, o pessoal bota um defeito, sabe disso, né? E falar assim: olha, foi um profissional que fez. Caraca, meu irmão, o cara é um gênio. Então, o macete é você nunca falar que foi você que fez. Mas não tem macete nenhum. Então, hoje, pra chão, a gente, né, dá pra você uma dica. O que que eu uso, Flávio? Argamassa C3. E eu sou um cara chato, né? Claro que eu tenho produto porque eu sou patrocinado. Mas R$ 22, tu acha caro? Não, né? Não, R$ 22 não é caro. Então, para cada saco de argamassa, né, que é 20 quilos, você vai colocar, né, o produto, né, custa o quê? É um produto, é um adesivo para argamassa, né? Eu não vou falar a marca aqui, né, mesmo sendo patrocinado. Então você vai usar o quê? Um adesivo para argamassa. É 500 ml para cada o quê? 20 quilos. Então você, com 1 litro que custa R$ 22, o que que você faz? Você faz 40 quilos, certo? Então é isso que você tem que fazer. Fazer um trabalho bom, né?
Relativa à aplicação do verniz, realmente foi algo que eu quis fazer um teste, né? Mas não essa técnica que eu uso, porque aqui eu não protegi o meu verniz. Se eu tivesse protegido, né? Eu já tenho 3 anos, eu posso te falar, Tiago, sem medo de errar. Isso aqui é passar de 5 anos. Por quê? Porque o certo aqui é passar uma resina à base de solvente por cima, né? A resina à base de solvente não tem nada de mágica. Ela foi criada para ardósia, né? Ela foi criada para Pedra São Tomé, entendeu? Lembro. Então, para fazer a proteção. Agora tem algo, né, que o brasileiro também não tem. Não tem, e você falou até um pouquinho sobre isso, né? Que é o quê? Paciência. Nós temos uma argamassa. Aí o cara me ligou, Flávio, eu fiz um efeito madeira. Quando choveu, soltou. Aí eu falei assim, rapaz, tu fez? Me mostra o vídeo. Ele me mandou. Pô, eu conheço, né? Que eu já tô um tempinho nisso, né? Aí eu falei assim, cara, quanto tempo tu aplicou argamassa? Aí ele, apliquei ontem, mas hoje de manhã tava sequinha. Nunca, o Thiago, que uma argamassa vai estar tá seca em 24 horas. Você vê a superfície dela branquinha, né, do cimento, né, e o que que vai acontecer? Mas por dentro daquela capinha tem a umidade. Aí se tu trabalhar com produto à base de solvente, você sabe, né? Solvente não combina com água, estourou tudo. Eu falei, cara, tu errou, tu não pode fazer isso. Inclusive ele fez de novo, aí deu certo. Então é só seguir a regrinha, né? Agora uma coisa que as pessoas me perguntam para a gente finalizar, Flávio, por que que eu devo fazer isso aqui, né? E por que que eu não devo, né, fazer, né, um porcelanato de madeira, né? Que custa em torno de R$ 80 o metro. Primeiro, né, Flávio, né, o trabalho artístico é maravilhoso, né? Não dá para Claro. comparar, né, um teto de laje, né, com um teto de drywall vazado com LED, pô. Olha, né, não dá para comparar, né? Não dá para você comparar. Aqui tem o trabalho do artista, certo, Thiago? Segundo ponto, isso aqui é o que eu tô fazendo. Esse deckzinho que você tá vendo aqui, se eu fosse usar o IP rajado, eu fiz o orçamento R$ 6.000, mas a mão de obra o cara me cobrou R$ 1.500. O cara falou que fazia em 2 dias, eu gastaria R$ 7.500, né? Eu não tenho condição para isso, né? Eu fui viajar com minha mulher. Eu falei, ó, vamos fazer isso aqui junto? Vamos. Eu fui viajar com minha esposa, né? Mas o que aconteceu? Eu gastei tudo nisso aqui, R$ 400. Tá bom para você? R$ 400 para 7.500? Caraca, perfeito, cara. Gente, olha só, olha que mentoria. Vocês acabaram de ganhar aí, acabaram de ganhar 7.100 de economia. Vocês ganharam agora na mão. Por isso que eu falo, conhecimento, ele é muito valioso. As pessoas não têm o costume de valorizar o conhecimento. Isso aqui, gente, é perfeito, cara, perfeito. Parabéns aí, de verdade. Você falou sobre, é caro, não é caro, gente. Eu gosto sempre de focar no custo-benefício, né? Se você focar no preço, né, daquele material ali, e você não vê em custo-benefício, pô, vai durar 1 ano, 2, 3, 5. Então, assim, geralmente quando a gente olha o preço, a gente olha na hora e olha pro teu bolso. Pô, vai me custar, sei lá, R$ 10 a mais do que na outra loja, vai custar R$ 20 a mais que fizesse isso. Mas qual é o custo-benefício de você usar um material melhor? Então, são essas coisas que eu falo, que eu bato muito aqui. Com os meus inscritos, né? É focar no custo-benefício, isso é muito importante. Antes do Flávio mandar a próxima pergunta, deixa eu falar aqui, ó. A Valéria perguntou assim, ó. As placas de drywall verdes são bem resistentes para a área molhada ou externa? Deixa eu falar sobre isso aqui, isso é uma outra polêmica, né? A placa RU, a placa verde, né, RU, só para você saber o seguinte. Ah, o papel, né? Eu tô aqui com algumas placas aqui, ó. O papel da placa, gente, só para ficar bem claro aqui, ó. Eu tô com algumas amostras aqui. Ó, o papel da placa, ó. Aqui eu tenho a placa da cor rosa, né? E a placa da cor verde, tá? O papel, gente, o papel é só para diferenciar uma placa da outra, tá? O papel é o papel. É só o papel. O que manda é a parte, o que tem dentro do material, a forma que ele foi feita, o que tem dentro. Por exemplo, a placa RU, ela contém hidrofungante dentro dela, silicone. Então, assim, isso faz com que ela fique mais resistente. Por isso que é RU, ela é resistente à umidade. Ela não é à prova d'água. Como a placa cimentícia, por exemplo, ela pode levar a chuva e sol, né? Mesmo assim, você tem que fazer um trabalho, né, para proteger aquela placa, mas ela é apropriada para tomar pancada, chuva, sol ali, fazer fachada. A placa RU, ela é recomendada para área interna, área molhada, como banheiro, cozinha, área de serviço. Você falou sobre a argamassa AC3. Quero fazer um banheiro, Thiago. Quero colar
piso ali, quero colar piso. Até coloquei isso lá no Instagram, um chatzinho lá, né? É a diferença de uma para outra. Quero colar piso, Thiago. Quero colar piso. Você vai usar argamassa AC3 e a placa tem que ser ARU, tá? Que ela é resistente à umidade. Aí, mesmo assim, você faz um trabalho, tá? Faz um trabalho de impermeabilização. O Flávio sabe melhor do que ninguém o que eu estou falando. Faz um trabalho de impermeabilização até um metro de parede ali, caso seja um box, por exemplo. E você reveste o piso. Tem que fazer um trabalho bacana na parte de rejunte ali. Usa um rejunte acrílico, rejunte bacana, legal. Faz um bom rejuntamento. E a argamassa C3 para colar esse piso na placa de drywall, que fica top. Mas lembrando, a placa RU, ela não é para tomar chuva, fazer fachada. Se você vê alguém fazer isso, esse cara tá fora de norma. Ela é resistente à umidade, ela não é a prova de água. Daqui a pouquinho eu falo mais sobre essa placa aqui, a resistente ao fogo. Vou falar os benefícios dela só para vocês aqui. Gente, você que chegou agora aqui, deixa um like, vai rolar um sorteio de um boné e também um curso de gesso 3D, para quem ficar até o final aqui, um curso de gesso 3D. Do nosso amigo Flávio aqui, que é o maior canal. Você que chegou agora aqui, nós estamos com o Flávio. O Flávio, ele é detentor do maior canal de gesso 3D do Brasil. Tem vários alunos aqui, inclusive, estão aqui com a gente. Então, já chega aqui agora, deixando o seu like, pegando todas as dicas e os códigos que ele está liberando aqui de uma forma gratuita, tá, gente? Flávio, manda a pergunta aí. Tá, vou te fazer uma pergunta, né? Essa pergunta é bem tranquila, né? A gente sabe que existe tinta para gesso, certo? Se eu não quiser pintar minha parede com tinta para gesso, né? Qual é o procedimento? Boa pergunta. Por exemplo, Thiago, quero pintar a parede de drywall, provavelmente, né? Fiz uma parede de drywall, um teto de drywall. Qual é o procedimento, tá? Existe uma. Você vai lixar aquela parede, né? Lixar, normal. E você vai usar, ao invés de usar selador, você usa um selador. O selador não é para isso, né? Você vai usar uma tinta apropriada. Para drywall, ou ela é assim, direto no gesso ou direto no drywall. Ela vai usar como se fosse um fundo preparador. Eu, particularmente, quando eu pego o teto branco, eu nem uso a tinta acrílica, né? Branco, branco fosco. Só o próprio fundo mesmo, como ele é branquinho, eu já aplico duas demão ali, no máximo três, né? Fica bem branquinho, ela também é acrílica e fica top. Agora, quero usar uma parede verde. Você vai dar o fundo ali, até porque o papel, né? Existe um papel aqui. Isso aqui é um papel, gente. É papel cartão. Então, se você usar a tinta direto ali, esse papel vai encharcar, vai chupar aquela tinta ali e não é legal, né? Aí pode acabar até estufando também a fita e tal. Então, você realmente, o que você tem que fazer? O pessoal que está aqui, do Flávio aqui, o pessoal que está aqui com a gente. Você vai aplicar ali um fundo, tá? Um fundo direto. O nome desse fundo tem da Renova Gesso e também tem fundo direto para drywall. Existem duas marcas hoje no mercado que tem esse fundo. Aplicou o fundo normalmente ali e aplica a sua tinta que você vai usar na sua cor mais específica ali e tá show. Isso eu não E sabia, não. fica show de bola. Vou mandar mais um. Tá muito bom, gente. Tá muito bacana aqui. Vou mandar mais uma pergunta para o Flávio. Depois a gente começa a responder o pessoal do chat aqui, tá beleza, Flávio? Manda bala. Show. Aqui não tem script, não, tá, gente? É papo, não combinei nada com ele, não, hein? Não, aqui não tem script, não, realmente. Tá papum e tá bacana aqui. Flávio, deixa eu te perguntar, cara, vou mandar uma pergunta fácil. Não, eu vou apertar um pouquinho, vou apertar um pouquinho. Eu sou um cara que eu parei de oferecer. Eu também sou instalador de gesso 3D. Eu parei de oferecer o gesso 3D. Eu vou abrir meu coração aqui agora, aqui, estou de frente para o cara, né? Eu parei de oferecer o gesso 3D porque por má qualidade das peças. Porque as peças vinham totalmente fora de esquadro, né? Uma maior que a outra, uma mais grossa do que a outra, uma mais fina, outra mais grossa. Então, eu ia colando ali, eu tinha que fazer o esquadro na hora dessa peça, e isso me dava muito trabalho, me dava mais trabalho, além do que eu cobrei o cliente, e algumas peças vinham com alguns furos, né? Umas bolhazinhas, uns furos, aquele vácuo mesmo, quando você bota para secar ali, e o cliente ficava me cobrando aquilo, que não era erro meu, né? Era erro da peça,
eu acabava levando a culpa, né, de um trabalho não tão bom, né, porque as peças me davam muito trabalho, não ficava, eu assumia, não ficava tão legal. Então eu parei de oferecer isso por conta disso. Qual a importância, agora tu vai falar, qual a importância de você se atualizar e se profissionalizar naquilo que você faz relacionado a gesso 3D? Não, top, tá? Inclusive, cara, isso que você falou é importantíssimo, porque se você trabalhar com gesso 3D, se deparar, né, com placa, principalmente, né, desalinhada, pode acabar com o teu sonho. Por isso que eu sempre friso o seguinte, cara, se tu vai se tornar gesseiro, produz a sua placa. Eu não sei se você tem esposa, né, se você tem filho, faça a sua placa. Por quê? Porque a demanda do cara que faz placa para vender, na sua maioria, né, eu conheço fábricas de placas de gesso, eles não fazem, né, não é que tenha descuido, não, tá? É porque eles fazem tanta, né? É uma plataforma com mais de 20 formas, né? Os caras produzem muito e não tem como eles ficarem, né, tipo assim, alinhando toda hora, né? Isso é muito importante. Então, eu vou te dar já uma dica de amigo. Para você ganhar dinheiro, para você, né, avançar, tenta produzir a sua placa, né? Não tem dificuldade. Sua esposa em casa pode fazer. O teu filho aí, né, que fica jogando videogame, você pode dar um dinheirinho pro teu filho, vale a pena. Só vou frisar mais uma coisa importantíssima que você falou. Cara, a grande maioria das coisas que se dão errado relativo ao alinhamento de placa de gesso 3D, eu não sei se você sabe disso, é a forma. Existe fabricante de forma. Eu posso te falar que no Brasil nós temos dois caras top, né? E eu posso te falar que o restante, né, eles pegam o molde da matriz. Flávio, o que você está me dizendo? Eu estou te dizendo que no Brasil nós temos dois caras que fazem a matriz. Ou seja, o cara produz, né, essa capinha do celular, certo? E o restante, não sei se você sabe disso, tá? E o Sabia restante não. que tira a cópia dessa capinha. Entendeu? Isso ou não? Entendi. Entendeu? Então. Ele é a matriz ali, o restante Isso. faz. Caraca, não Isso aí. sabia disso. Esse cara que faz a matriz, dificilmente você vai ter uma placa fora de esquadro. Eu já vi uma produção de placa. O negócio é surreal. Mas todo mundo que faz a cópia da cópia vai ter o quê? Alteração nas quinas, né? Inclusive, né, aqui na parte, né, do nivelamento, né, de centímetro. Cara, e dá sempre errado. Inclusive, eu vou te falar uma coisa que você de repente não sabe. Se eu faço uma placa 50 por 50, sou matriz, né? E se você tirar uma cópia da minha, sabe para quanto vai essa placa? Para 49 centímetros. Ou seja, se eu comprar do cara, né? E se eu comprar do cara a matriz e comprar do outro porque tá mais barato, tu se ferrou. Tu vai sentar, tu não vai descobrir. Então, primeira coisa que você tem que entender, né? Forma de qualidade. Tiago, se você comprar forma de qualidade, você não vai se ferrar. Agora, um ponto que você falou, né? E nós temos aqui na sala, eu acredito que aqui na sala deve ter pelo menos, né, 50 alunos nossos. Eu tenho 50. E eu posso te falar sem medo de errar. Desses 50 que está aqui ou mais, eu posso te falar que ninguém produz placa com furinho. Eu estou dando minha cara a tapa para falar e sem medo de errar. Nós temos aí a Vânia, né? Que é a maior gesseira de Minas Gerais. A Vânia é uma seguidora minha, né? Que eu visitei. Fui para Capitólio, passei lá, dei duas formas para ela. Ela se tornou a maior gesseira de Minas Gerais. A mulher é chata, Dudu. A mulher é sinistra. Ela não faz placa com furinho. Dudu fala, Flávio, ela quis jogar uma placa com furinho, né, que é normal, que pode acontecer, jogar fora, né? Ela é doida, ela é muito. Então, posso te falar, Thiago, aqui no nosso canal tu aprende com excelência. E vou te falar uma coisa. Não tem dificuldade de você produzir uma placa com excelência, Thiago, eu estou te falando a verdade. Só respeitar o critério de botar água, né? Você botar o gesso, esperar ele, né, ser absorvido, porque as pessoas não fazem isso, né? Já joga água, joga o gesso, né, bate. Não, existe um processo. Se respeitar o processo, né, você vai conseguir fazer. E isso não vai fazer o quê? Destruir o teu sonho. Até porque, Thiago, né, eu não sei se o drywall passa por isso, né? Mas o gesso 3D, se você pegar uma parede desalinhada, né, você vai sentar e vai chorar. É sinistro, né? É muito difícil botar no prumo, né? E se você pegar, né, placas desalinhadas que você comprou, aí é pior ainda. Você sabe que é muito ruim. Inclusive, né, eu sempre falo uma coisa importante, né? Inclusive no drywall, não sei se tem isso, né? Quem faz placa de gesso 3D tem que aprender a pintar, né? Existe, né, uma guerra, entre aspas, né, do pintor e do gesseiro, né? O cara vai lá, instala a plaquinha, né? Aí deixa lá, né, com rejunte mal feito, o pintor vai lá. Pô, esse cara, né, não rejuntou direito, deixou tudo para mim. Então, deixa eu te dar uma dica de amigo. Produz a placa, né? Você vai fabricar, vai ganhar dinheiro fabricando, vai ganhar dinheiro, né, você colocando, e você, né, sacramenta com pintura. Meu irmão, esse aí não tem melhor remédio. Perfeito, cara. Cara, você, gente.
Tá chegando agora, deixa o like, cara. Eu tô aqui, eu tô aprendendo, tá, Flávio? Demais, porque eu não sabia das finanças da matriz, já aconteceu comigo várias vezes, porque o cliente bota, a loja bota assim, placa 40 por 40, olha só. Aí a gente faz o cálculo da área quadrada, né, da placa, né? Acha a área quadrada da placa, depois divide pela área da parede, pra você achar a quantidade de peça. Aí você geralmente compra um metro a mais, né, para poder não ter aquela perda ali e faltar a peça. Só que aí a peça vem, eles falam 40 por 40, ela vem com 39,2, 39,5. Gente, por incrível que pareça, essa diferença de área quadrada parece bobeira, mas quando você põe para 50, 60 peças, cara, dá uma diferença de duas, três peças. E eu aconteceu isso comigo. Eu pedi uma placa, me baseei pelo que a cliente mandou para mim, a loja mandou para mim pelo WhatsApp, ó, peça 40 por 40. Fiz o cálculo lá e faltou peça. Eu falei, não é possível, pedi um metro a mais, não é possível que faltou e tal, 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 não sei o quê. Quando eu fui ver a área da peça, ela tinha 39,2. Eu falei, por Aí. que a mulher falou que era 40 por 40, né? É isso Então aí. agora eu descobri que ela vai diminuindo ali, você vai fazendo É a cópia da matriz, é. A forma da forma ali e ela vai diminuindo. E eu não sabia disso, gente. Que É, conteúdo. e tem uma coisa que tu não sabe, tem gente que faz pior. Por quê? Porque quando você compra do cara que faz a matriz, é uma forma mais cara, né? Tipo assim, uma forma que custa R$ 200. Aí eu produzi, né? Eu sou cópia, né? Eu produzi, eu boto R$ 50. O cara que vai começar a fazer o gesso, ele compra da minha cópia, entendeu? Aí é pior, sabe por quê? Só vai diminuindo, né, para produzir. Aí quando tu vai ver, a placa fica com 10 centímetros, cara. Caraca, não, eu não sabia disso, né? Você falou sobre a questão a dificuldade que você pega. Acho que todo profissional tem pega se o cara é mecânico, pega um carro chato de mexer. Se o cara é gesseiro, vai pegar uma parede desaprumada. A parte de drywall também, a parte de esquadro, dá muito trabalho pra gente. Inclusive, eu soltei um vídeo no canal que ajudou muita gente como sair com a placa no esquadro, né? E ajudou muita gente de verdade esse vídeo que eu soltei lá, foi o maior sucesso aqui no nosso canal. E inclusive, Flávio, deixa eu abrir aqui para falar desse cara aqui, ó. Piá Drywall. Ele é nosso convidado de amanhã, ele tá lá no Canadá, e o cara do Rio Grande do Sul e foi pro Canadá, e amanhã a gente vai bater um papo, uma experiência internacional com esse cara. Vamos falar sobre o mercado de drywall. Como é que funciona o mercado? Se você quer entender como é que funciona esse mercado, você tem que estar na live de amanhã, que vai ser top demais. Esse cara aí é um gigante do drywall, né? E amanhã vai ser um bate-papo muito bacana. Ele lá direto do Canadá aceitou humildemente o nosso convite. E assim, estou muito feliz de ter esse cara aqui na nossa live. Flávio, cara, que bacana mesmo. Não sabia disso, essa mentoria que você está dando aí, eu não sabia, tá? Eu não sabia de verdade. Muitas dúvidas que eu tinha relacionadas a isso. E está sendo sanada, e acredito que também a galera que está aqui ao vivo também está sendo sanada. Galera, agora manda pergunta aí. Manda pergunta. Eu vou falar agora sobre a placa RF. Não, vou fazer o seguinte: vou falar sobre essa placa no lá no dia 6, tá? Vou falar mais sobre as placas de drywall no dia 6, no canal do Flávio. Então, você que está aqui, vamos arrastar todo mundo lá para o canal do Flávio, tá? No dia 6. Vamos falar sobre esse assunto, né? Os diferentes tipos de placa, a gente vai se aprofundar um pouquinho mais sobre isso e tenho certeza que vai ser bem bacana, tá? Manda sua pergunta aí, ou para mim ou para o Flávio, que vai ser bem bacana. Eu respondo aqui, o Flávio responde daí. Você falou que a sua esposa ela te ajuda, né, Flávio? Quando o pessoal manda pergunta aqui, fala mais sobre isso, o quanto a tua Cara, esposa é parceira aí na tua empresa. eu só cheguei nesse sucesso aqui, né, porque minha esposa acreditou em mim, né? Porque tu sabe, se a mulher não apoiar, cara, é muito difícil, até porque pelo tempo que você vai se dedicar ao seu trabalho, né, aos seus cursos. Então, a gente, né, cara, eu fico muito feliz quando eu vejo que seguidor, né, que eu convoquei tá aqui. Mas eu fico muito triste quando você tem um canal bom igual o seu, né, e a gente convoca, né, e as pessoas não vêm. E você sabe que produzir conteúdo, né, é muito difícil. Cara, eu paguei um preço muito grande, né? A minha esposa, quando eu ia trabalhar, ela ficava divulgando no grupo. Então, o sucesso hoje que nós temos, né? Eu posso te falar, né, que 80% foi minha esposa que me ajudou muito nessa caminhada. Não tem como eu falar. E ela acreditou em mim, porque quando eu falei para ela, meu amor, vou montar um canal, o que que você acha? Você tá dentro? Eu tô dentro. E eu sou um cara muito família, cara. Eu não consigo fazer nada na minha vida se eu não envolver família, né? Para você entender, né? Eu jogo minha bola, acabo o futebol, vim para casa, né? Eu tomo café todo dia com minha esposa, né?
Então, tudo eu celebro com a família. Por isso que eu bato muito nessa tecla, né, de família junto. Porque por mais que você fale assim, Flávio, mas minha esposa é chata. Legal, cara. Um dia ela vai ver que isso vai te dar um retorno, ela vai colar com você, né? É, Flávio, o meu marido é chato, tudo bota dificuldade. Tem a pulsão aí, né, Thiago, que bota dificuldade, né? Tem a pulsão de marido que vai ver essa live aqui, que a esposa vai mostrar, e vai achar que a gente quer vender alguma coisa. A gente sabe que não é. Mas o que eu quero te dizer, a minha esposa, cara, foi braço forte, né? E posso te falar uma coisa? A tua esposa é um anjo, não, cara. Toda mulher é incrível, né? Na verdade, cabe, né, você chamar ela pro teu mundo, né? Você tem que fazer ela acreditar no seu mundo, né? É igual quando a gente vai visitar um cliente, né? Que a gente tem que persuadir ele, né? Ó, pô, bota isso aqui, vai ficar bonito, né? Ó, faz mais uma parede aqui. E família em casa, a mesma coisa, né? Você tem que falar com tua esposa. Se você não conversar com tua esposa, né? Ela não vai saber, meu amor, eu vou começar no gesso, você tá comigo? Ah, não sei que ela, meu amor, vai ser uma coisa boa pro futuro, né? A gente vai poder pagar um colégio pro nosso filho, não é isso? Vai poder pagar um plano de saúde, acredita em mim. Rapaz, conversa com ela. Agora, se tu chegar, né, meu amor, vou botar gesso. Ah, como é que é? Ela tem que comprar. Ah, para com isso, sei que é lá, meu. Pô, aí fica difícil, né, Thiago? Com certeza, o Flávio. A minha esposa também, que ela me ajuda bastante. É, ela tá aqui, ela tá aqui agora, aqui perto de mim aqui. Eu tô com um bebezinho de 5 meses, então, assim, sabe que não é fácil, né? Tá aqui produzindo um conteúdo e ela vai lá pro quarto e acalma o bebê e tal. E se não fosse ela também, eu não chegaria onde eu tô aqui. Então, hoje é a live das mulheres, né? Hoje é a live de honrar as mulheres. Isso é um princípio de honra. Inclusive, o nosso canal vai falar muito sobre isso agora. Deixa eu até abrir para vocês. Vamos falar sobre toda vez que nós começarmos uma live, a gente vai abordar primeiro sobre um princípio, né? Um princípio. E já quero falar agora sobre isso aqui, né? Então, inaugurando com o princípio da honra. Então, a gente tá honrando aqui as mulheres hoje, porque quando você honra uma pessoa, você também, com certeza você é honrado por ela. Tem uma dúvida aqui, a Valéria, ela não está conseguindo entrar no grupo. Gisele, resolve isso aí para mim, pessoal da minha equipe, aí resolve aí. Os grupos vão lotando, né? Quem for participar da Semana do Drywall, gente, só rapidinho, antes de dar prosseguimento, o que é a Semana do Drywall? É uma semana de aula gratuita, né? Onde eu falo mais sobre drywall e te mostro sobre mercado, sobre vantagem, desvantagem. E a gente faz uma montagem da prática mesmo, uma montagem. É 2 horas de live fazendo montagem ao vivo, é bem bacana. Então vai ser a partir da semana que vem, na próxima segunda-feira, é a semana do drywall, né? E dentro dessa semana, a gente abre a oportunidade de você fazer parte da nossa próxima turma também, caso você queira se profissionalizar no drywall, um certificado, uma série de coisas. Então, se a Valéria não está conseguindo entrar no grupo aí, Valéria, vamos resolver já, tá? Vamos resolver. E vai dar tudo certo. Deixa eu ver as perguntas aqui. Vamos ver se tem pergunta aqui, Flávio, para a gente. Tenho certeza que tem muita coisa boa aqui. Eu tinha visto aqui aonde comprar. O amigo falou assim: onde eu compro as placas? Deixa eu ver o que o senhor acha aqui. Ele perguntou aqui: onde ele compra as placas? Aqui, ó, nosso amigo André. Onde posso comprar placa? De boa qualidade. Acho que isso é para o Flávio. Onde o cara consegue comprar, Flávio, uma placa de qualidade gesso 3D? É, primeiro tem que saber, né, qual é a cidade que ele mora, né? É, isso é importante para a gente, né, falar. É, hoje a placa, né, deixa eu te falar uma coisa para você entender. É, eu estou te falando, né, um conselho de amigo, né? Hoje eu acho muito melhor você produzir a placa do que comprar, né? Porque você pode comprar a forma, você pode até, né, dividir com um parente seu, né? Ó, eu fiz aqui, vai querer também, né? Então você racha a forma, certo? Mas, cara, dependendo da cidade que você tem, relativo à qualidade, né, eu só tenho como precisar para você, né, se você me falar a cidade que você é, que eu vou te indicar, né, alguém bom. Porque o que aconteceu hoje, o nosso amigo Thiago, hoje tem gente fazendo placa de gesso 3D 50 por 50. O que que é isso, Flávio? 50% água, né, 50% gesso. É uma placa horrível, né? É uma placa fraca, né? É uma placa, né, se alguém, né, der uma pancada, ela vai, né, vai esfarelar fácil, né? Podre, Entre né? outras, vai quebrar fácil. Então, qual é uma placa forte hoje, né? É quando você coloca de 20, né, a 30% a mais de gesso, tá? E isso a gente está falando, né? Ah, Flávio, tem gesseiro que bota 40. Não há necessidade, principalmente para a área interna, tá? Para a área externa, né, a gente coloca 40. Mas o que eu vou te dizer? Fala a tua cidade aí, né, que eu consigo, né, depois falar no grupo. Mas é que eu digo para vocês, né? Placa de gesso é em casa de gesseiro.
Não quer dizer, né, que casa de gesseiro vai fazer uma placa com excelência, como eu disse para vocês. A produção é muito grande, né? Eles têm uma bancada, então, né, você vai ver, né, que é dificilmente, eu posso te falar sem medo de errar, que uma indústria, né, de placa de gesso, indústria mesmo, né, assim, uma casa de gesseiro, vai produzir placa na mesma espessura, né? Então, já estou te falando. E você só consegue isso, né, com algumas pessoas que fazem trabalho com excelência, tá? Perfeito, aí, pega a dica aí, né? Ele acabou de falar aqui que ele mora em São Gonçalo, ó. É, cola com o Flávio aí, o Flávio deve saber de algum fornecedor de São Gonçalo bom aí, que possa te ajudar aí. Olha aqui, ó. Ó, nosso amigo falou assim, ó. Devido a problemas financeiros de muitos hoje, com quanto podemos começar no drywall? A primeira coisa que você tem que fazer, Pedro, é gratuito, tá? Aqui no nosso canal, por exemplo, tem quase 300 vídeos postados, tá? Então você começa a consumir o nosso conteúdo gratuito ali, né? Começa a comprar suas primeiras ferramentas. As ferramentas de drywall não são ferramentas caras, tá? Lá na live do Flávio, no próximo dia 6, eu posso entrar mais aprofundado sobre isso. Mas se assim, não é ferramentas caras. E a melhor forma de você começar é com conteúdo gratuito. Eu tenho vários alunos aqui, que estão aqui na live, que começaram consumindo curso gratuito, né, vídeo gratuito, e falou assim, cara, eu estou pronto, eu quero me aprofundar, eu quero entrar de cabeça, eu quero pegar. O nosso curso era do zero avançado, a gente ensina bastante coisa, tá? Desde teto, parede, sanca, com luz direta. A gente ensina a fazer nicho, painel de TV, tudo com drywall. A gente tem uma aula onde a gente ensina como você fazer qualquer coisa com drywall. Então, assim, não só a parte técnica, mas tem a parte estratégica também. A gente ensina como o cara vender, né? Hoje a maior dificuldade hoje é da galera como vender o serviço. Ele aprendeu com o Flávio, aprendeu com o Thiago. Agora, como é que eu faço para vender? A gente tem um módulo só para te ensinar como vender. O teu serviço, como fazer um bom orçamento, como. Aí dentro do nosso curso a gente ensina a parte elétrica, né? Dá noção de elétrica, noção de iluminação, tá? Eu sou formado em iluminação também, então dou várias dicas de iluminação. O nosso canal foi um dos primeiros canais a mostrar como faz uma montagem de perfil de LED, que é o grande boom aí no mercado. Nosso canal tem um vídeo de céu estrelado, mais assistido do Brasil. Então, assim, a gente tem bastante experiência em relação à parte de iluminação. Então, assim, o nosso curso é avançado, é do zero ao avançado mesmo. Tiago, quero me profissionalizar. Aí você faz um investimento para você fazer parte da nossa próxima turma e ter o nosso apoio certificado com tudo. Mas a primeira coisa é isso. Cara, quero começar. Conteúdo gratuito no canal. Se inscreve na semana do Dragão para você pegar já algumas dicas lá de montagem, vai ser bem bacana. Inclusive, Thiago, já vou falar para o pessoal que está aí, né? A gente está com 120 pessoas na sala. Deixa eu te falar uma coisa. No dia 6, a gente vai abrir, né, o grupo do Instagram, né? É para você aprender a montar sua empresa no Instagram, aonde a minha filha, né, da Sucesso Clique, né, que é uma empresa de divulgação, ela pega Uau! na sua mão e te ensina tudinho, né? Hoje nós temos aqui, né, grandes YouTubers, inclusive, né, que faz um Reels, né, bombado, né, com a tag correta, né, divulgação. Ela, né, ela ajudou essa galera toda. Então, se você for no dia 6, né, já se inscrevendo aqui no canal do Thiago, você já vai ter, né, o curso gratuito também, né, de Instagram. Então é muito importante para você que é empresa hoje, inclusive, é através do Instagram, né, que você consegue arrumar parceria. Então olha que top, né? Então aqui já fica isso, né? Comparece, né, no dia 6 na minha live no meu canal, juntamente com o Thiago, e você já vai ganhar o link, né, do curso gratuito. Show? Perfeito, perfeito. Gostei, eu quero participar disso aí, tá? O Flávio, para a gente caminhar para o nosso encerramento aqui, né? Gente, você vai ver eu e o Flávio aqui várias vezes junto aqui no canal dele. A gente está fazendo uma parceria para poder, tanto para o nosso canal aqui, trazer mais sobre gesso 3D. Hoje nós falamos muito sobre gesso 3D, mas o Flávio ele domina várias coisas, então assim. Vamos ter vários temas diversos, tanto aqui no canal quanto no canal dele. Então, fica tranquilo, vocês vão cansar de ver a cara do Flávio aqui, vão cansar de ver a minha cara lá, mas tudo com o intuito de ajudar vocês, né? De ajudar vocês a tirar dúvidas aí.
E eu quero falar com o Flávio. Flávio, como é que o cara faz para poder participar do teu curso gratuito aí? Como é que o cara faz? Posso jogar o link aqui ou você? Como é que vai funcionar? Aí eu vou falar sobre o sorteio do boné depois de tu falar aí. Você tá me ouvindo bem? Tá legal? Estou te ouvindo. Ah, top. Então vamos lá. Eu vou botar no comentário aí, né, desse vídeo. Eu vou botar no comentário, né, se o Thiago puder fixar, ou então ele vai botar na descrição do vídeo. Fechou, Thiago? Eu vou te mandar Fechou. dois links. E escuta o que eu vou te falar. Eu vou te dar dois links top, né? Se você não sabe, nós somos, né, o maior canal de ripado aqui do Brasil. Ripado é tendência na decoração, combina com tudo. E também de efeito madeira. Só vou te mostrar uma coisa rapidinho. Você tá vendo esse garajão aqui, ó? É uma pintura efeito madeira. Deixa eu pegar de lá para cá rapidinho. Ó, tudo isso vai estar no curso de graça. Olha o tamanho dessa garagem efeito madeira. Ó, olha esse piso, ó. Tá vendo? Caraca. 55 metros de efeito madeira. Você vai aprender a fazer cimento queimado. Certo? Então, tu tem o um curso. A gente vai fazer também artesanato, né, com porcelanato líquido. Então, o que que o Thiago vai fazer? Eu tenho duas opções. Eu te posso te mandar os dois links, ou você bota na descrição desse vídeo, né? Ou você pode botar no comentário e fixar, entendeu? Perfeito. Perfeito. Você acha melhor aí, a gente manda bala, tá? Não, show de bola. Show de bola. Eu vou. Gente, ó, eu coloquei o link aí, ó, tá? Da semana do drywall. Você que não está conseguindo acessar, o link vai estar aí, é só clicar para você entrar para o grupo, né? Para você ser avisado quando começar as aulas, né? Vai ser a semana inteira da semana que vem. É importante você entrar no grupo, esse grupo aí da semana do drywall, porque o curso, né? O curso online, ele vai ter tanto material teórico, né? O prático e também a parte de apostila. A gente vai liberar para vocês de forma gratuita a apostila sobre a montagem, tudo que for falado, a gente vai liberar nos grupos, tá? Então o link está aí, só clicar no grupo. O pessoal já pediu para rever. A minha equipe já colocou aí, já tá bonitinho o link agora. Quem não estava conseguindo entrar, tá bom? E nesse vídeo, vou colocar também no comentário fixado aí o link do curso, tá? O link do curso do Flávio, para você clicar aí. E como é que vai funcionar o boné, tá, gente? Eu vou colocar um post lá, né? Vou colocar um post lá no Instagram. Você vai lá e vai clicar. Só quem tá aqui vai saber, tá? O código vai ser, quero esse boné, tá bom? Coloca uma frase lá que você aprendeu aqui, algo que você aprendeu com o Flávio e bota lá, hashtag, tá? Hashtag quero esse boné. Bota isso. Só quem tá aqui ao vivo vai entender, tá? Amanhã, meio-dia, vamos sortear esse boné, tá? Amanhã, meio-dia, lá no Instagram. A gente vai colocar lá. Tem que comentar lá para a gente poder pegar os comentários, colocar no sitezinho. Ele pega todos os comentários e faz o sorteio na hora. Então você vai lá no Instagram, tá? Arroba Thiago Moraes Oficial e comenta no nosso último post lá e coloca assim, ó, uma frase que você aprendeu, uma sacada que você aprendeu aqui com o Flávio, comigo. E no final tu coloca hashtag quero esse boné e você já vai participar. Todo mundo comentar. Eu não vou falar isso nos stories, não vou falar. Para só saber quem está aqui comigo ao vivo, o pessoal do Flávio aí. Só quem está aqui vai saber, tá? Tá? Eu não vou falar. Só quem está aqui. Aí qual vai ser o requisito? A gente vai clicar no comentário e tem que estar lá a hashtag quero esse boné. E se você também estiver seguindo também o seguindo também o Instagram do Flávio e o nosso Instagram. Tá beleza, Ó, galera? Thiago, rapidinho que eu vou te mostrar uma coisa que de repente você não sabe. Ou ninguém sabe aqui, né? Estou te falando porque é uma coisa que é inovadora. Você sabe a diferença, né, de impermeabilização e de hidrorrepelência? Não sei, manda aí. Calma aí, vai falando com o pessoal que eu vou te mostrar. Calma aí. Show de bola. Galera, deixa eu perguntar para vocês o que vocês acharam desse conteúdo aqui, tá? Amanhã a gente vai ter o segundo dia de live, a gente vai ter a semana inteira. Olha quem vai estar aqui. Vai estar o Pia Drywall, tá? Pia Drywall, direto do Canadá. A gente vai ter aqui A gente vai ter aqui o Renato do Steel na Veia, tá? Você que quer entender mais sobre o Steel Frame. O que é o Steel Frame? O Steel Frame, vamos chamar assim para você ficar mais fácil? O Steel Frame é a evolução do drywall.
é a parte mais ousada do drywall, né? O estilo de montagem é parecido, porém, o material é diferente. É um material mais estrutural para fazer casa de drywall e tal. É, chama de steel frame. Então, o Renato é um dos caras que domina isso no Brasil. Ele vai estar aqui na quarta-feira, terça-feira, o PA Drywall. Quarta-feira, o Renato. Quinta-feira, a gente vai lá para o canal do Flávio, né? E na sexta-feira, a gente vai trazer um aluno nosso que, na primeira semana de curso, né, esse cara que tava em depressão. Ele tentou suicídio algumas vezes. E na primeira semana de curso, o cara já fechou uma obra de 5 mil reais. Eu quero saber o que ele colocou em prática. A gente vai bater um papo com esse cara. Então, vai ser a semana inteira de conteúdo. Então, se você não quer perder, já deixa o seu like e se inscreve no canal para você ser notificado quando a gente entrar ao vivo aqui. Fala aí, Flávio, manda aí. Só para finalizar, e isso é muito importante porque vai te trazer uma informação que tem gente que não sabe. Vamos lá, todo mundo inteligente. Quando você tem um carro, né, pintado, o que que você fez na chapa do carro? Você fez uma impermeabilização. O que que é isso? É uma película de proteção. Se você tem um carro, né, que está com a pintura queimada, né, Thiago? E você molha ele, o que acontece com a pintura queimada? Ela não fica nova? Então, o que aconteceu? Essa tinta, ela está protegendo a chapa de aço, né? Porém, ela absorve, né, a água. Hidrorrepelência é isso aqui, tá? Pegue uma água um pouquinho pigmentada para que você entenda. Ele repele a água, ou seja, a água é isso que eu uso na área externa, né? Ou em meus outros trabalhos de gesso. Por exemplo, se eu quiser lavar esse gesso aqui, eu posso lavar. Que isso, Flávio? Posso? Ele tá com tinta hidrorrepelente, ó. Eu vou molhar aqui um pouquinho, ó. Vê se dá para ver as gotículas, Thiago, ó. Ele dá gotículas, ó. Dá para ver? Vou aproximar aqui, ó. Ó. Ele dá Caraca, gotículas. assim. Ele dá gotinhas flutuantes, ó. Olha isso, ó. Tá vendo? Ele não esparrama. Olha agora que legal. Olha a água passando por isso aqui. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Caraca. É, a água, ela flutua. Então, essa é uma diferença. E por que eu tô falando isso aqui no finalzinho? Porque alguém pode falar assim, Flávio, será que isso dá certo? Não. Não tem, né, segredo, né? Se você usar uma tinta hidrorrepelente, né, aonde a água, olha isso, ó. Não molha, né? Ele não cria uma película molhada, entendeu? Ele flutua por cima da placa. Então, se você conseguir fazer, né, até numa pintura da sua casa, porque esse tipo de pintura, Thiago, ele neutraliza aquela sujeira que vem, né, com o tempo, entendeu? Porque ele é hidrorrepelente. A água passa por cima, ela não cria, tá vendo? Ela não cria aquela película Caraca, que molhada. bacana, cara. Então, isso é bem legal, até para a gente entender, né, por que que esse cara falou sobre gesso na área externa, o que que é isso? Então, eu tô te mostrando a grosso modo o que é. Tamo junto? Cara, perfeito. Ó. Perfeito. Perfeito, que bacana. Bacana, gente. Ó, eu não sabia disso aí. Você que tá aí, ó, pega essas dicas aí. Eu não sabia disso, tá? Eu não sabia disso. Vou oferecer isso para os meus clientes aí. Que bacana demais. Galera, algumas pessoas ficaram com dúvida aqui, ó. Gente, vai ser o sorteio vai ser lá no Instagram, meio-dia, tá? Eu vou abrir uma live lá no Instagram e vou sortear. Qual é o requisito? Você vai lá no meu último post lá no Instagram e coloca lá assim, ó. Coloca uma frase que você aprendeu aqui, alguma coisa que você aprendeu, que você pegou aqui. Por exemplo, eu acabei de pegar uma dica aqui, ó, com o Flávio sobre a diferença, né, hidrofugante e hidrorrepelente, né? Então, vai colocar lá nesse post, vai no meu último post lá, e coloca uma frase que você aprendeu, alguma coisa, né, que você achou bacana, e no final você põe hashtag, tá? Hashtag, coloca lá, hashtag, quero esse boné, ou eu quero esse boné. Ou eu quero esse boné, ou eu quero esse boné, tanto faz, um das duas, e bota hashtag. Tá? Para você participar do sorteio, tá bom? Aí você já se inscreve no canal lá, no Instagram, segue lá e já tá participando. Não vou divulgar em lugar nenhum, só tô divulgando nessa live aqui. Então, ninguém vai saber. Só que daqui ao vivo vai saber o código, vai ser nosso código, né? E você vai poder participar lá no Instagram, tá? Desse sorteio que vai ser amanhã, meio-dia, tá? Amanhã, meio-dia, qualquer coisa eu falo com o Flávio, o Flávio manda nos grupos de vocês aí, gente, ó, o sorteio vai rolar lá no Thiago e tal. O Flávio fala com vocês aí, para vocês não perderem, tá bom? Olha lá, hashtag eu quero esse boné, tá bom? Quero esse boné, tá vendo? Hashtag quero esse boné lá no último post lá. Gisele, vai ser naquele post que eu coloquei agora no vídeo? No vídeo do boné mesmo? Vai ser isso? Se não for, eu coloco outro post lá, até para poder divulgar aqui. Flávio, eu queria que você desse as considerações finais aí. O que que você falaria para esse cara
que quer começar e o cara, poxa, tá desempregado, ou então o cara quer uma outra profissão, o cara quer se atualizar, quer fazer um curso, ou então um curso aqui com a gente, um curso com você, que você falaria para esse cara, para motivar esse cara aí? É, show de bola, tá, Thiago? Eu sempre falo isso, que primeiro a gente tem que trabalhar a mente, né? E depois a gente trabalha, né, o conhecimento. Então isso já tem que partir de você. Você tem que querer se tornar o vencedor, né? Eu tenho que te falar isso rapidinho, né? Gente, eu vim de família humilde, como o Thiago falou na situação dele. Eu vim de uma família onde ninguém acreditava, né? Eu passei no concurso público, dois concursos públicos, estudando em colégio do estado, né? Sem ter apoio de pai e de mãe, porque na nossa época ninguém fazia assim, meu filho, vai estudar. Não tinha isso, né? Eu tenho 46 anos. Então, se você não acreditar em você, fica muito difícil a gente te falar isso tudo. Hoje, reforma e decoração é algo que cresceu no segmento. A pandemia não derrubou a reforma e decoração. Eu estou te falando, eu estudo, né? Então, a gente sabe disso. Inclusive, foi feito ao contrário. Por quê? Quando as pessoas estavam em casa, em home office, estava contratando pedreiro, né? Ou pintando a sua casa. Então, teve um crescimento muito grande. Você está vendo dois canais que vai te ajudar muito. O Thiago, se você não sabe, né? O drywall cresce a cada dia. O drywall não é só teto. O drywall não é só parede, não. O drywall é nicho. O drywall é painel de TV. O drywall é cabeceira de cama. Drywall é vida. E como eu digo para vocês, se você conseguir acoplar, né, efeito madeira, se você conseguir acoplar, né, cimento queimado, se você conseguir acoplar, né, painel de gesso 3D, ripado, se você conseguir acoplar isso tudo, iluminação, não tem como você, né, dar errado. E é que eu te falei, se você não acreditar em você, eu não consigo te ajudar. No nosso canal, Thiago, a gente só prega a verdade, né? Às vezes até o sincericídio nosso, né, afasta a gente de pessoa. Por quê? Porque algumas pessoas vêm com teoria errada, né? A gente fez teste e deu errado, a gente fala. E aqui no YouTube você sabe disso, né? Que tem muita gente aí pra ganhar like inscrito, né? Enganando o povo. No nosso canal a gente não prega isso, né? Você dificilmente vai ver, né, lá no canal alguém falando assim: ah, eu fiz a live com o Flávio, eu só faço live com os melhores. Pode ver, em quase 5 anos de canal, eu só escolhi gente do bem. Eu estou muito feliz. Então, deixa eu te dar uma dica de amigo. Vai estar aqui na descrição do vídeo do Thiago, né? Dois cursos para você e eu vou te dar mais a possibilidade de ter o curso de gesso. Então, você tem, se você for trabalhar, a possibilidade de aprender de ripado, gesso 3D, né? E efeito decorativo, que é muito mais do que efeito madeira, que cimento queimado. Nós temos aço Corten, marmorato. Vai aprender tudo de graça, né? A gente não pode fazer mais do que isso, tá? E é isso. Sempre acredita, porque eu sei que é difícil quando você vê, né, a porção de canal aí, né? Em momento nenhum você viu eu pedir, né, para seguir meu canal, ou eu até esqueço disso, Thiago, deu? Porque eu sei que quando o Thiago também me falou assim, o Thiago falou: Flávio, eu não tô nem pensando no número de inscrito, né? Eu quero abençoar a vida. Eu falei: não, show de bola, né? Você dá para ganhar com inscrito, né? Dá para você ganhar com o YouTube, né? Mas não era foco dele quando eu conversei com ele a primeira vez, sabia disso? Então, quando você tem um canal de um cara assim sincero, cara, valoriza. Porque, infelizmente, a gente tem muita gente aí no YouTube, né, que vai te enganar para fazer isso. Porque o YouTube paga a gente, né? Eu ganho, falei com o Thiago, eu não ganho mal com o YouTube. Mas eu vou te falar uma coisa, né? Nós temos família. Você viu quem tá aqui, ô Thiago? Família que se faz aqui não paga. Mulher com mais de 50 anos, entendeu? Mulher com mais de 60 anos, cara. Eu não tenho, né, o descaramento de mentir para elas, né? Nem para ninguém. Então, meu amigão, você tá no canal certo, né? Canal de vencedor. Essa parceria já deu certo e a gente vai trazer tudo para você. Agora, como eu disse na primeira vez, você tem que acreditar. Eu não vou conseguir pegar na tua mão, né, se você não deixar eu pegar. Então, tá aí. Fica na paz, que Deus abençoe vocês. Obrigado pela oportunidade e vamos para cima. Perfeito, Flávio. Perfeito. Obrigado pela tua participação aí, gente. Ó, vamos arrastar todo mundo aqui para no dia 6, lá pro canal do Flávio lá. A gente vai se aprofundar. Vamos falar mais sobre isso aqui. Vamos falar mais sobre gesso 3D, né? Sobre assuntos relacionados à decoração. Então, vamos para lá que vai ter muito conteúdo, cara. Obrigado, obrigado de verdade, Flávio. Obrigado. Quero agradecer quem tá aí, tá? Quem tá aí até o final, obrigado mesmo, né? Obrigado, porque isso mostra que vocês querem realmente investir, vocês querem investir em você. E investir em conhecimento nunca é demais, tá? O curso do Flávio vai ficar no comentário fixado. Assim que eu encerrar a live aqui, vou colocar o curso lá, vou fixar no comentário. Então fica ligado. Vai no comentário lá, fixado, e já clica para você poder ir para os cursos do Flávio que ele deixou para mim aí. Eu vou colocar São poucas vagas, hein? É privilégio aqui pro canal, hein? Bateu a meta ali. Eu não tô fazendo chamariz de Telegram, não, hein, Thiago? Eu tô botando gente, né, que é menor, e eu preciso, né, até o dia 6. Quem entrar, entrou.
Não entra mais ninguém, hein? Até o dia 6, então, até o dia 6. Depois do dia 6 eu vou tirar o link, né? Inclusive, geralmente a nossa semana de live não fica salvo. Vou deixar salvo por causa do Flávio aí. Você tem até o dia 6 e clicar nesse link aí, já ir para o grupo lá e ganhar o curso lá direto com ele, tá beleza? Então é isso aí. Amanhã estamos com o Pia Drywall aqui, falando sobre drywall ainda, falando sobre mercado. Ele tá lá direto do Canadá, então vai ser top demais, tá bom? Ô Flávio, vamos tirar aquele print aí? Galera, manda o print aí. Tira aquele print, vamos lá. Tirou aí? Marca lá eu e o Flávio lá no Instagram, a gente vai repostar todo mundo, tá? Marca lá, pô, tava nessa aula aqui, porque aula top. Manda uma frase lá que você pegou aqui. Marca lá o Instagram do arroba Thiago Maras Oficial e o Instagram do Flávio. Qual é o teu Instagram, pessoal, que os meus O seguidores Instagram, podem te seguir? arroba que não paga. Arroba aqui não paga, tá? Arroba aqui não paga é o canal do Flávio. Então, marca aí, pegou o print, marca eu e o Flávio lá que a gente vai repostar todo mundo. Tá beleza, Ó, galera? e só tem uma coisa para finalizar. Existe um canal só para mulheres, tá? Minha esposa tá lá, ela não é que se faz. Ela faz um grupo só de mulheres, tá? Então, se você às vezes tem receio, né, de estar com a rapaziada, o marido é ciumento, já fica ligado no canal dela também, que vai vir aí dia 6, hein? Uau, show de bola, show de bola. Gostei aí. Gostei da ideia, bacana. Bacana, tamo junto, galera. Tamo junto, é isso aí. E vamos para. Ah, não! Peraí, gente. Eu não posso encerrar sem falar sobre isso, tá? Não se esqueça, se você quer participar da semana do Drywall, ter a semana de curso, a semana inteira de curso gratuito, fazer uma montagem ao vivo, tá? Não deixe de clicar no link na descrição desse vídeo para você poder participar da semana do Drywall, tá? É online gratuito também. Essa semana inteira, vai ter direito à apostila, a material didático, a perguntas, você vai ter que responder o questionário, vai aprender parte teórica, parte prática, vamos fazer uma montagem ao vivo. Então, assim, vai ser muito bacana. Para você participar, tem que se cadastrar no link do WhatsApp aí, tá beleza? Tamo junto, é isso aí, e vamos para a obra. Valeu, irmão. Fica na paz. Um abraço. É.